errada. Bom dia! Começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje a gente dormiu em Cátia, foi uma noite bem tranquila. E a gente tá sem café da manhã, então a gente vai dar uma voltinha ali no centro pra ver se a gente consegue descolar um café da manhã pra gente. E torcer pra que aceitem cartão, porque a gente não conseguiu sacar dinheiro em Cafayate. E a gente só tá... Torcer que aceitem cartão, porque a gente tá sem dinheiro. Vai, sério. E... vai, acorda, reage. Crise de riso. Vai. E depois do café da manhã, se a gente conta. Mas você nem falou do cartão ainda. E depois do café da manhã... E depois do café da manhã, se a gente conseguir... Não sei o que deu na gente. Acordamos meio palhacinho demais hoje. Meu Deus. Ai. Vai, sério. E depois do café da manhã, se a gente conseguir, a gente vai até... E depois do café da manhã, se a gente conseguir, vamos até Salta, passando pelo Parque Los Cardones, que é um parque bem bonito. E o dia vai ter sol, pra variar. Aqui chove muito pouco, né? Então, ajuda as fotos a ficar mais bonitas. Sim. Né? E o humor também fica melhor. O humor também. Então bora, fechar a barraca e partir. Já roubei dela. Café, suco de laranja eu já tomei. E ainda vou pegar um pouco desse omelete. Tudo bem, eu divido com você. Aí. Cafezinho tomado. E cara, foi barato, né? Foi. Deu 4.700 pesos. Barato pela quantidade. Pela quantidade. De comida? E bom. Bem deu. Gostoso. Cara, isso não dá nem R$25. Acho que na cotação que a gente tá pagando dá. R$20. E tipo, super, super valeu a pena. Sim, bem gostoso. Né? Ui? Tinha salada de frutas, tinha iogurte com granola, tinha croissant, tinha recheio de ovo e tinha recheio de presunto com queijo. E doce de leite. Tinha de doce de leite. E essa é a cidadezinha. E olha a lua lá. Tinha também funk brasileiro rolando ali. Mas esse não, dá pra... esse não dá pra botar porque tem direitos autorais. É, uma cidadezinha aqui, bem
charmosinha, bem bonitinha. Olha as montanhas lá no fundo. A nossa ideia é ter abastecido a Linkat, mas tinha uma fila. E eu ainda tenho aqui, tá marcando 200 km de autonomia e até o nosso destino dá 160. Eu acho que dá. Lógico, se precisar, eu tenho no galão um pouco, então por isso eu não abasteci, senão eu não iria arriscar com certeza. Porque a gente está aqui a 2.000 metros, 2.200, e nesse trajeto a gente ainda vai subir até 4.100, 4.200 mais ou menos. Então vai consumir um pouquinho mais. Mas se precisar de emergência eu tenho ali, então enquanto isso tá tranquilo. Então bora pro Parque Los Cardones. Saindo de Cati agora. E tem asfalto. Thank you.
Depois de percorrer mais uma estrada de tirar o fôlego na Argentina, chegamos em Salta, uma cidade fundada em 1582 e conhecida por sua arquitetura colonial bem preservada, rica história cultural e seu mercado de artesanias, entre outros diversos atrativos turísticos. À noite, fomos na Rua Balcarce, conhecida pelas diversas opções de bares e restaurantes. Depois de Salta, seguimos sentido Humahuaca, para conhecer o Cerro 14 Colores, uma montanha colorida devido à diversa composição mineral e à sedimentação que, ao longo de milhares de anos, contribuíram para a criação de camadas multicoloridas que vemos hoje. Em seguida, fizemos uma rápida passagem por Tilcara, e depois chegamos em Purmamarca, nossa última cidade da Argentina, antes de fazer fronteira com o Chile. Mas vocês devem estar se perguntando, o que aconteceu? Por que tudo tão rápido? Eu vou deixar para o Henry explicar um pouco melhor. Diretamente de Purmamarca, e se você não está entendendo nada por que a gente está aqui já e pulou Salta, vou te contar o que aconteceu. Assim que a gente chegou em Salta, a gente foi comemorar que a gente já bateu 500 inscritos, metade da nossa meta da viagem, e foi comer um sushi, mas deu ruim, piazada. Ficamos 4 dias dormindo dentro do banheiro praticamente, em Salta, não saímos, e a viagem precisava continuar. Então o que a gente fez? Como a gente ainda estava meio fraquinho, meio cansado, meio desanimado, a gente seguiu viagem. A gente passou pelas cidades aqui do norte argentino, que é Humahuaca, para conhecer o Cerro 14 Colores. Depois a gente deu uma volta em Tilcara, uma cidadezinha também bem legal. E aí a gente veio aqui para Purmamarca para dormir e fazer fronteira com o Chile para o deserto do Atacama. E agora então a gente vai seguir para o deserto, para São Pedro de Atacama. A ideia, na verdade, era ter feito ontem a fronteira, mas como tem chovido bastante aqui, um pouco fora de época, e eu acho que estava com neve ou gelo lá na fronteira, que é uma fronteira alta, né? Ela estava fechada, então vamos ver se hoje a gente consegue passar. A princípio está aberta, então bora lá. Chegar no deserto do Atacama, agora é 9h30, então acho que lá pelas 3, 4 horas a gente chega. E a gente vai encontrar um casal que é muito conhecido aqui no YouTube, mas eu não vou falar ainda quem que é. Então, bora lá, bora seguir a estrada. Ah, e a gente filmou muito pouco nessas cidades, porque como a gente estava saindo ali da intoxicação alimentar, a gente estava meio desanimado para fazer vídeo. Então vou ficar devendo vídeos dessas cidades, mas que vale muito a pena conhecer. Tilcara, Humahuaca e Purmamarca, sendo Purmamarca a cidade que a gente mais gostou. E agora, no caminho para o deserto do Atacama, a gente passa pelas Salinas Grandes, que é um salar aqui da Argentina também. E essa fronteira do Passo de Jama, que para o deserto do Atacama, ela é bem conhecida também pelo fato de ela estar na altitude. Se eu não me engano, ela está a 4.200 metros. Que faz dela ser uma fronteira um pouco difícil para algumas pessoas, né? Mas para quem tem medo em relação à altitude, essas coisas, pode ficar tranquilo que chegando lá tem uma... Como que é que se fala? Ambulatório. Ambulatório lá, caso alguém tiver problema de altitude, eles dão oxigênio e tudo. Então é bem, bem seguro. E o trajeto também, né? Que andar pela Argentina, só passar... Andar de carro na Argentina sem parar em nenhum lugar já vale a viagem, porque a paisagem é bem bonita. Só o nosso vídeo. In the morning, when I get up, I wish that we could stop and take each day. In the evening, when I get home, always hope to find you all alone and out of heart. Way. Every time I look around, I hope to find you looking back at me. You're everything I ever hoped to see. In the morning, when I get up, wish that we could stop and take each day. In the evening, when I get home, always hope to find you all alone and out of harm's way.
aqui na cidade de Susques, a caminho do Atacama. É uma cidadezinha bem pequena, mas aqui tem uma das igrejas mais antigas da Argentina. É essa que vocês estão vendo agora. E parece que lá em São Pedro de Atacama tem uma igreja igual, construída na mesma época. Eu não sei exatamente o ano, mas depois eu confirmo o ano de construção dessa igreja. Mas ela é toda feita de barro, com teto de palha. E só uma curiosidade no meio desse caminho. Então, feito a fronteira aqui do Chile com a Argentina, a 4.100 metros. Na entrada eles te dão esse papel aqui que você vai preenchendo no prédio ali, no mesmo prédio você faz tudo. Depois ele verifica o carro e agora você entrega lá na... Olá, cara. Chegamos no Atacama. Chegamos. A gente só vai mostrar um pouquinho dessa cidade, dos passeios que a gente vai fazer no próximo vídeo. Então, a gente se vê daqui uma semana. Valeu? Até.